O professor me fez ser a forma de vida suprema. Eu deveria ter sido a chave para todos os tipos de medicina. Para curar você. Você e o vovô estão dando o seu melhor. Eu apenas estou feliz de passar um tempo aqui, enquanto eles investigam... Ele tá indo em direção ao laboratório do vovô. Shadow, você tem que salvar ele. Eu cuido disso, mas pra isso eu preciso que você me espere aqui. Eu voltarei. É uma promessa.